Oi, tudo bem? Então, galera, eu fui na Walmart, né? Fiz a comprinha. Agora eu vou mostrar tudo para vocês que eu comprei. Essa compra aqui deu 110 dólares e alguns centavos. E aí eu vou estar comparando a uma compra que eu fiz no Brasil, ok? Com um valor semelhante, né? Claro que você ganha dólar, você gasta em dólar, ganha real, gasta em real. Tá bom? Mas aqui temos essa caixa aqui com 24 latas de Coca-Cola. Temos aqui essa batata Lay's, um pack de Danone, Doritos. Temos aqui esse pack com 10 meias. Ai, gente, essa lindíssima aqui que é minha, né? Quando sou obrigada, meu coturno, minha botinha, não sei o que é isso, mas é isso aí. Essa caixa aqui com 60 ovos. Compramos também presunto, parece com do Brasil, vamos ver o sabor se é o mesmo, né? Compramos carne moída, sobrecoxa, esse pacote aí de sobrecoxa, esse pacote aqui com pernil suíno, um pepino, tomate, mozzarella, pimentão, cebola, esse pack aqui com pães de hambúrguer, essa saladinha pronta, essa Pringles e esse amaciante. Olha, tá tanto de coisa, gente. Muita, muita coisa, muita coisa. Deixa eu pegar aqui o valor. Aí, gente, esse daí é o valor total da compra, ó. 110 dólares. Lembrando que aqui já tem 9,9 dólares de imposto, viu, gente? Porque o valor da compra é esse daqui, ó, 101,3. Aí com a taxa de imposto vai para 110,12. Agora eu vou mostrar para vocês as coisas que a gente comprou no Brasil por quase esse valor. Lembrando que é sem converter, viu, gente? Se converte aí dá um valor bem mais alto. Mas eu coloquei aqui o que eu compro com 100 dólares, 110 dólares, né, nos Estados Unidos e R$ 120 no Brasil, a diferença. Lembrando, gente, que dependendo do trabalho, aqui você ganha no mínimo 100 dólares por dia. E no Brasil, né, dependendo do trabalho, você ganha aí na faixa de 60, R$ 70 por dia. Então, assim, é claro, igual eu falei, ganha em dólar, gasta em dólar, ganha em real, gasta em real. Mas é só para vocês terem noção como é fácil comer nos Estados Unidos, né? E ainda andar bonita, né? Porque minha botinha tá aqui, ó. Então, galera, essa daqui foi a nossa compra lá na Dollar Tree. Compramos pirulito, tipo jujuba. Isso aqui é uma extensão. Isso aqui é um enfeitinho pra colocar na porta. Compramos essas luzinhas aqui, gente. Fomos tapeados. Isso aqui não tem nenhum método de luz, vocês acreditam? Ainda bem que eu trouxe duas. Só pra colocar ali na porta também, pra não falar que não enfeitou a casa. Duas. Isso aqui parece que é doce. Bananinha. Isso, brinquedinho aqui pro Estevam. A gente não tá focando, mas ficou por 9 dólares e 81 centos. Somando então o valor do Walmart e do Dollar Tree, sai por 120 dólares. Então, galera, eu fiz uma compra aqui. Olha o tamanhozão dessa compra. Só que não, né, Brasil? Olha isso, gente. São 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14 itens. Três lâmpadas. Meu marido já colocou uma ali. Três lâmpadas. Uma bandejinha de morango, que é R$ 5 uma bandejinha, acreditam? Uma bandeja de iogurte. Muito grave, seu pai cair. Um leite de coco, um creme de leite,
Esse é o pai, vai ficar um bom. Um leite condensado. Não. É, um pacote de amendoim. Olha a tentação que esse cara aqui. Uma canjica branca. Um que, meio quilo de carne, gente. Olha o preço, que absurdo. Ó, 630 de alcatra, R$27,00. Gente, o quilo aqui tá R$43,00. Olha que absurdo. Olha só o tantinho, gente. Se aqui tiver 5 bife, é muito. É, um milho verde. R$5,00 de linguiça, que eu não sou obrigada, porque o quilo aqui tá R$20,50. Olha um tantinho, gente. Olha isso, Brasil. E um pacotão de biscoito. A única coisa, assim, que eu acho que compensou o valor. Mesmo assim, eu achei caríssimo. Por R$8,50. Olha isso, gente. Essa foi a minha compra. Eu tô indignada, porque... Olha, gente, é muito dinheiro. Mas é isso, né? É o Brasil que temos. E aqui tá a notinha. Com... todos os itens, né? 13 itens, gente. Eu falei que era 14, mas são 13. E o total aqui, ó, R$122. E isso ainda, gente, vocês estão vendo aí, ó, 30 dias que eu comprei para anotar. Não teve aumento. Geralmente aqui eles dão 3% de desconto quando a gente compra à vista, né? Mas aí eu comprei para anotar com 30 dias com o valor íntegro, né, das coisas, mas mesmo assim tá um absurdo comprar 3 itens por R$122, pelo amor, né? Então, galera, quero deixar bem claro, né, que eu não fiz esse vídeo para desmerecer ninguém, porque tem muita gente que infelizmente não entende, né, a questão da gente tá fazendo um vídeo comparativo, mas é muito triste, né, a situação que os brasileiros vivem. Ou você come bem, ou você paga uma conta, ou você veste. Se você quer vestir bem, você tem que dividir, de perder de vista no cartão, que as taxas, os juros são altíssimos. Então, é muito complicado. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva no canal, deixe o seu like, comente, compartilhe, ative o sininho das notificações. Corra lá no meu Instagram e me siga por lá, @KeniaZaira. Um big beijo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!